Aí pessoal, belo horário, vida da natureza, ao som do guariba, o macaco guariba. É bonito o barulho deles, assim meio assustador para quem não conhece, mas é apenas um macaco, pessoal, que fica aqui nas árvores aqui e faz esse ruído. Ver se eu consigo captar ele aqui para vocês verem. Com o celular fica difícil para pegar a imagem, mas tá ele lá, ó, comendo a frutinha. Aqui é um casal que tem aqui. Eles não é animal